Vamos lá, vamos mandar essa? Ô, mano, cê fa... pelo amor de Deus, você faz o que você quiser. Aqui, cara. Não, então vamos falar. Só que ela é aguda pra caralho. Tá bom? Na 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 na. Faz muito tempo, mas eu me lembro, você implicava comigo. Mas hoje eu penso que tanto tempo me deixou muito mais calmo. Meu comportamento egoísta, seu temperamento difícil. Você me achava muito esquisito, eu te achava bem chata. Mas tudo que acontece na vida tem um momento e um destino. Viver é uma arte, é um ofício, mas é preciso cuidado. Pra perceber que olhar só pra dentro é o maior desperdício. O teu amor pode estar bem do seu lado. Vamos lá, Igão e Mítico! O amor é o calor. Você é louco!